Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Eu estou trazendo para vocês aqui mais uma gameplay aí. Dessa vez eu sei o Cavaleiro de Zodíaco. Vou fazer algumas ideias aqui, né? Não sei quantas partes vou fazer um vídeo. Mas, embora não seja minha praia, mas eu vou fazer esse vídeo aqui. Eu achei legal que eu tenho todo o gráfico, né? Muito bacana e me fez recordar aqui a minha adolescência, né? Que na época foi muito sucesso. Mais ou menos uns 6 anos que foi lançado essa série aí. Então vamos lá. Tem muitas delongas. Vou dar start aqui. Se possível eu vou deixar esse jogo aqui muito legal, muito bacana. No link da descrição do vídeo. Ok? Olha o arcade. Please select your character. Deixa eu só ver uma coisa aqui, pessoal. Deixa eu ver se eu tenho certinho mesmo, porque na última vez. Ah, legal. Pega a memória, melhor ainda. Não preciso fazer mais não. Please select your character. Pois que eu sei que você já me fez jogar com ele. Ele está se perguntando, por que o Chitiguinho está ali do lado? Bom, esse é meu amigo inseparável, como eu já falei para vocês. Em outrora em alguns vídeos. Caso eu não consiga passar algum lutador, aí eu vou estar usando ele. Ok, vamos lá. Demora um pouquinho, né? A gente não sabe se bugou, se... Agora... Esse jogo aqui é praticamente um básico... do Street Fighter. Passar disso pra frente um pouco, pra poder fazer ele, né? Eu vou na vidinha, apesar de você dar pausa aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo aí, ó. Aparecer todos os golpes. Só isso aí. Bom, vamos lá. E a sequência de golpes, né? Eu tô fazendo aqui, ó. Falhando aqui para dar um especial. Elimina um pouco o ventilador, senão fica muito barulho. Acho que não consegue entender eu falar aqui. Nossa, apelando, hein? Let's go.
Nossa! 58 de hit. Pessoal, é o seguinte, esse golpe aqui, vocês dão 2 meia-lua, sempre pra frente do teu avatar, né? Qualquer um do soco, aí quando ele começar a fazer aqueles movimentos que aparece aquele cavalo, você segura os dois botões de soco e fica segurando. Até aparecer aquele meteoro dele lá, que apareceu anteriormente. Mas eu consigo fazer essa gameplay aqui de 15 em 15 minutos. Você não ocupa ninguém. Eu também já passo esse cara jogando game aqui, viu? E aí pessoal, se estão gostando dos meus vídeos, deixa um comentário aí, um joinha, um gostei, né? Não esqueça de se inscrever, acionar o sininho para ficar sabendo mais novidades desse canal, tá ok? Isso aí é muito importante para nós. Puta, me acertou aqui. Tudo bom aqui, viu? Também no comecinho, né? Aí, tá, depois eu vou começar a complicar as coisas. Eu sou muito bom em jogo de luta não, pessoal. Embora eu sou bom em fazer sequência de golpes, essas coisas, mas... meu negócio mesmo é aventura, RPG... isso daí. Já foi minha época, já. A minha época era Street Fighter, Mortal Kombat... agora já tá tudo diferente. Eu lembro que esse jogo aqui, quando eu jogava... passava horas e horas na telinha assistindo. Ué, paralisou? Tá brincando. Nossa! Gente, paralisou. Ah, voltou aqui. Ai, você segura os dois botões de choque assim, ó. Aí, tá vendo? Aí ele faz isso. Se ele não segurar, ele só dá aqueles ataques básicos mesmo, que nem que... como isso aqui. Ah, acabou. Vou mostrar pra vocês como que é. Só que detalhe, usa mais ainda, né? Aquela faixa do especial ali embaixo. Nossa, pelúcia de traíra. Vocês lembram desse fortão aqui? Esse fortão aqui que eu tô lutando é aquele que queria a armadura de Pegasus no começo. Lembra? No Coliseu lá? Perto das 12 casas do Cavaleiro do Zodíaco, então. Só que ele não conseguiu a armadura de Pegasus. Aí ele ficou com raiva do Seiya. Se eu não me engano é ele, né? Eu não tô lembrando o nome dele também, ali tá escrito o Jeff. Paralisou de novo. Ó, quer ver, ó? Vou fazer de tudo pra fora, ó. Tá vendo, ó? Não vai sair o meteoro. Viro. Agora você faz isso aqui, ó. Peraí. Soltar ele aqui. Agora eu vou segurar os dois botões de soco. Olha o que vai acontecer. Ah, é. Tem que estar com a barriga cheia lá, senão não vai. Se acaba antes de ele executar o meteoro, ele não sai. Bom saber disso. Ó, dá pra você carregar rápido também a barrinha lá. Especial. Segura os dois. Acabou. Não deu tempo de mostrar. Se eu não me engano, ele é parecido com o Cavaleiro de Pegasus, só que ele é aquele lá que tem aquele cavalo que tem um chifre, como é que é? O unicórnio. Mas ele tem quase os mesmos ataques do Pegasus, só a única coisa que muda é a cor da armadura e
y alguns detalhes para melhorar a armadura. Vou derrubar ele primeiro, senão ele vai deixar eu fazer o que eu quero fazer. Legal, hein? Pessoal, isso aqui é pulando, dando meia lua, pra frente eu sou. Aí desce e giro com o meteoro. Tem bastante golpes aqui, tem só um que eu ainda não consegui acertar. Que ele fica parado no alto e fica dando vários golpeando muito rápido com um chute, muito parecido com a da Chun-Li, aquele golpe rápido da Chun-Li. Ó, ele enche o cosmo, só que ele ficou muito em cima da gente, pô, quase não dá tempo de. Outra máquina é complicada pra ficar enchendo o cosmo. É legal quando você coloca um Júnior pra jogar junto com você. Tá ligado que é Júnior, né? Aquele camarada que não sabe jogar. Aí ele vai ficar pulando por dentro de você enquanto você tá carregando o seu cosmo. Agora a máquina. Ó. Ah, já carregou. Nem vi. Nossa, não vai deixar eu atacar mesmo. Ah, ali em cima. Round 2. Ai, tio.
Multiquinho na cabeça do papai é isso aqui, ó. Agachado perto dele. No momento exato, quando ele já levantar, você já dá uma rasteira fraca e outra forte. Gente, só tem 4 golpes aqui, tá? O fraco e outro forte. Tá? Tanto soco como chute. Eita, não defendeu. Pô, o jogo é bem simples, é que nem difícil, como eu falei, né? É defesa, você compõe pra trás. Automaticamente ela vai defender, caso o seu oponente te ataque. Não deu pra dar um super. Esse controle que eu tô jogando aqui é uma benção pra fazer esses movimentos bruscos. Ele não... Tem hora que ele falha muito pra fazer especial. E não é mais quando faz meia lua. Só consigo, por incrível que pareça, pessoal, só consigo meia lua da direita pra esquerda. Da esquerda pra direita fica mais difícil pra mim. Engraçado que normalmente no Street Fighter é o lado meu preferido, da esquerda pra direita. É onde eu acerto mais. Tanto é que quando eu jogava com os meus sobrinhos na época, vixe, era uma briga com quem queria ficar com o lado esquerdo. Era terrível. Dava até briga. Agora é o Shiryu. Cavaleiro de Andrômeda. Ah, perdão, é Shu. Nossa, eu tô errando aqui. Perdão, pessoal. Deixa aqui fora. Aí não vai deixar não. Chato. Pessoal, eu não tô jogando no teclado não, tá jogando no controle. Mas dá pra jogar no teclado também, tá ok? Só lá no opções lá e no menu e configurar. Apesar que automaticamente já fica configurado, mas tem alguns controles. Ele não reconhece logo de cara, você tem que ir lá e configurar os botões, viu? Vitória limpa. Round 2. O problema é que aqui não tem como ficar tonto. Senão eu deixava ele tonto enquanto eu não carregava, mas não tem jeito. Queima, quase não queima aí, queimou. Nossa. Ah, essa magia que ele solta me lembra muito o Final Fight. Final Fight não. Acho que é Final Fight, nem lembro mais o nome do jogo. A musiquinha da tristeza. Nossa. Agora vai, hein? Tchau, tchau. Ah, vai o Super ainda, hein? Ah, não foi. Ah, é. Tá no 2, né? Tem que ser no 3. Vai aparecer o número 3 ali embaixo. Agora é o Cavaleiro de Leão, Aiolia, se eu não me engano. Se não me engano.
Vamos ver se é isso mesmo. Se não for, me perdoa, tá, pessoal? É, pensei que ia dar uns 15 minutos. Já tem 20 minutos já de duração. Pessoal, acho que depois dessa luta eu vou parar, tá? Eu vou dar continuidade no próximo vídeo. Ah, vai ter a parte 2, parte 3. É isso mesmo. Cavaleiro da Casa de Leão. Aí, olha. Aí, gente, assim, ó. Olha aqui, hein? Miserável. Traiçoeiro. Nossa! Da hora o poder dele, hein? Olha o meu, ó. Eu evoluí, aí, olha, eu evoluí. Meteora tá aqui. Viu? Nossa, também me pegou. Achou aí, olha. Dá pro gasto, né? Lutando contra um cavaleiro da armadura de ouro. Da hora. Você sabia que os cavaleiros da armadura de ouro são os mais poderosos da Casa do Zodíaco? Segundo a história do desenho, há rumores que Nossa, sabia! Não defendeu, ó. Que safadeira. Nossa. Ah, esse aqui é ruim, ó. Não funciona. Que tristeza, viu? É difícil. Miserável. Vai se aproveitar agora, ó. Ele já percebeu que eu tô falhando aqui. Falei. Ganhei, perdi só por causa disso daí. Tem alguma coisa errada nesse controle, é possível, mano.
certo. Isso aqui não é muito difícil, não. Bom, pessoal, vou ficando por aqui com esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de ver o próximo vídeo, o próximo capítulo. E até a próxima. Valeu!